nova ratoeira melhor. Não consegue fazer isso. A bomba entre no buraco, sim. Não é uma bomba, seu inseto. É um emissor sônico. E quando corretamente posicionado, vai abrir uma portinha linda bem no fundo da base dos Maximals. Temos que alargar o túnel. Então, alarguem. Eu já estou cansada mesmo só de ficar perto de vocês dois. As aranhas sabem cavar seus próprios lares. Cada tru mandou cavar. Então começa a cavar, hein? Oh. Eu sou a forte deste grupo. E não a fraca. Oh. As armas Sentinela atiram bolas plásticas nos invasores. As armas atordoantes e campos cybertrônicos entram em ação para deixar o inimigo fora de combate. Combate de bichos, a gente aqui vai derrubar todos. Você mandou tornar a base impenetrável. Muito bem. Quanto tempo até o Sentinel entrar em operação? Três ou quatro megaciclos, dependendo do quê? Ei, robozão, tem um Predacon fazendo uma cena no setor 19. Parece que é o Waspinator. É o terceiro Predacon que vemos naquele setor nos últimos três dias. Cheetor, contate Tigertron. Mande ele me encontrar nas coordenadas 458. Maior dos Predacons! Waspinator! Não é qualquer um que me pega desprevenido assim. Aprende-se muito com o Rat Trap. Quando a gente consegue aturá-lo. Waspinator! Parece que o Waspinator está meio nervoso. Há quanto tempo ele está desse jeito? Não o suficiente para fazer minha cabeça rodar. Devo derrubá-lo? Não. Deixa eu continuar seguindo ele um pouco para ver onde vai. Você vai por terra por precaução. Optimus Primal, maximizar. Um dia Megatron vai ver que o Waspinator é o verdadeiro líder dos Predacons. E então... Optimus Primal! Armas atordoantes. Que espécie de defesa isso pode proporcionar? O que você tem nas engrenagens? Esses brinquedos não vão deter Predacons no modo de batalha. Pequenas ameaças exigem pequenas reações. E vamos ver então, seu Dentadura. Os laços funcionaram muito bem no Dinobot. Talvez os Predacons não sejam tão letais quanto pensam.
nave.